Barulho estranho no motor? Não ignore. Começando pelos estalos metálicos, aquele tec-tec na partida com o motor frio. Pode ser folga em tuchos hidráulicos ou válvulas. Se ouvir um chiado constante, parece correia cantando, pode ser correia ou rolamento desgastado. Agora, batidas secas e fortes. Isso é sério. Pode ser biela com folga ou bronzina gasta. Aí, meu amigo, é questão de tempo até o motor parar. Não é muito difícil, o carro te avisa. Ele bate, ele vibra, ele faz barulhos diferentes. Basta prestar atenção e fazer o processo diagnóstico correto. E aí, já passou por isso? Comenta aqui comigo o que aconteceu.